Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, nessa terça-feira, dia 28 de junho de 2022. Antes, já vai deixando o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, vou estar mostrando o método da gente estar obtendo aeronaves do amigo. Exatamente. Muita gente tem me pedido justamente porque tem bugado vagas, né? Para quem não sabe pegar normalmente aeronaves, acontece de você ficar com vagas bugadas em algumas garagens aí. Então eu vou ensinar um tutorialzinho para quem não conhece e de quebra a gente vai utilizar o método de pegar veículo do amigo que não utiliza o Job Link. Exatamente. Antes, se inscreva-se e me sigam lá no Twitter, @ccaverna74. É onde você fica sabendo muito mais rápido de todas as notícias sobre o GTA. Olha só, sessão de convite, eu e o amigo que vai me passar a aeronave. E obviamente que eu estou aqui dentro do cassino, mas a gente obrigatoriamente terá que ter a penthouse para tá bugando, tá, galera? Sem utilizar o Job Link, né, que a gente adiciona lá na garagem da penthouse, este método não vai necessitar. Eu já trouxe já este método aí umas duas semanas atrás e muita gente falou que esse método não funciona para antiga geração, que só para nova. Galera, eu não tenho a nova geração. Eu estou fazendo no PS4. Eu só tenho o PS4. Ok? Então vamos lá, tutorialzinho aqui para todas as plataformas. Olha só, vamos lá, galera. Primeira coisa, deixa eu aposentar aqui de motoclube por causa dessas missões aqui do Lester e vamos ligar para o Simeon, para o Gerald ou para o Martin e vamos solicitar aí um serviço. Solicite um serviço para um dos três. Vamos aguardar o serviço chegar. É simples, tá, galera? Não tem mistério e é muito fácil de tá bugando isso aqui sem o Job Link. Olha lá, chegou a missão para mim. Eu vou abrir o telefone aqui, a missão, ok? Agora o amigo está lá dentro do caminhão dele, obviamente. Ele vai puxar o telefone, setinha da esquerda, serviço rápido e vai colocar para jogar qualquer missão aí com amigos na sessão. Vai esperar contar 1/2 ali, ó. Dá para fazer solo também, seguindo o Anahuac, tá, galera? Olha só. Mas eu gosto de fazer aqui com um amigo. Olha lá, vai chegar 1/2 ali para ele. Ok? E, consequentemente, para mim aqui também vai chegar. Olha só. Chegou o convite, tá, galera, do amigo. Então, eu vou vir aqui, ó, em amigos. Peça ao amigo para deixar aberto o perfil para que você possa localizá-lo. Vou segui-lo aqui umas 3 vezes para que o alerta venha rápido. Olha só, cancelo, vou lá de novo, cancelo, vou lá de novo. Agora, galera, presta atenção que eu vou deixar aberto no convite aqui do Simeon. Vou seguir o amigo e antes que o alerta chegue, eu tenho que confirmar o convite. Olha só, confirmo, tá? O alerta veio, então eu confirmo o primeiro alerta, tá? Espero uns 3 segundinhos e confirmo o segundo. Não vai dar nada. Agora eu vou juntar ao serviço do Simeon e rapidamente sigo o amigo. Olha só, confirmo, sigo o amigo.
confirmo o primeiro alerta, espero aparecer aqui o segundo alerta e confirmo também, tá, galera? Para saber se deu certo, olha só, a gente tem que ver o cassino assim, ó, de cima, ok? Mais uma confirmação que deu certo, abra o telefone e tem que estar assim, ó. Tanto o convite do amigo quanto do Simeon expirou. Missão expirada. É porque deu certo. Agora, vamos lá fora e vamos solicitar neste momento aqui, tá, galera, o nosso centro de operações móvel e, consequentemente, a nossa MK2, porque precisa ter uma MK2 dentro do caminhão, ok? Tem que solicitar neste momento, porque a gente estando bugado, não tem como fazer isso. Feito isso, vou esperar aqui, ó, aguardar chegar no mapa. Já apareceu aqui tanto o caminhão quanto a MK2. Vamos voltar para dentro do cassino. Agora é a etapa final, que é simples e muito fácil, tá bom? Vamos até a porta do elevador. Vamos ficar de frente. E veja que o cursor vai ficar em cima de penthouse. O que a gente tem que fazer é apertar o option, tá, galera? Cancelar e confirmar para entrar na penthouse. É isso aqui, é muito simples. Então, olha só, option, GTA Online, serviços. Olha só que tá bugado, a gente tem que esperar desbugar isso aqui e aí a gente já pode fazer o que tem que ser feito. Olha só, vamos lá. Olha, agora desbugou. Então eu vou cancelar com bolinha ou B e confirmar o X sem parar para entrar na penthouse. Olha só, tem que ser rápido aqui. Olha só, uma comprovação que deu certo, vai dar uma tela preta lá no fundo. Saia do lobby e a gente já cai no limbo. Ou seja, estamos no OTR, Off the Radar. Exatamente. Tá ok? Estamos prontos, galera, para pegar qualquer veículo do amigo aí, sem necessidade de fazer o bug do Job Link, tá? Mas ainda continua funcionando. Agora é aquele esquema. Pegue um carro de NPC, coloque na traseira do caminhão, pegue a sua MK2. Vamos colocar em cima do carro aqui, ó. Setinha da direita. O veículo sumiu. Desça da MK2. Devolva a MK2. Não tem como aqui a gente solicitar uma aeronave, pelo menos com este bug, não tem como, pelo menu de interação. Então, ligue para o mecânico e solicite um veículo que você quer dispensar. Uma Fage, uma Sanches, uma Elege, tá ok? Entre na aeronave que o amigo vai estar te passando. Olha só que linda! Aguarde o veículo aparecer no mapa. Então, abra o mapa e confira. Já está aqui. Agora, o amigo dentro do caminhão vai me mandar um convite. Tá, galera? Olha lá. Ele me mandou o convite. Eu abro o telefone e aceito o convite do amigo. A gente fica numa tela preta infinita. E aqui é aquele esquema, galera. Quem quiser seguir o Anahuac, né, pode seguir sem problema, porque ele já fica lá, né? O bot já fica lá no serviço titânico. Ou então o amigo puxa 1/2 novamente, né? E aí você segue o amigo para estar desbugando da tela preta. Eu vou fazer aqui com o Anahuac 2 para quem é do PS4, Anahuac 1 para quem é do PS5. A gente aparece bugado. Olha só que eu vou aparecer dentro do meu bunker. Então o amigo vai me mandar um convite lá de dentro do caminhão dele. Saio do caminhão do amigo.
Aqui fora, a gente vai abrir o menu de interação e solicitar o veículo que está dentro do caminhão. Obviamente que virá a nossa aeronave, que a gente acabou de pegar do amigo. E o que temos que fazer para estar salvando é levá-la até o nosso hangar. Galera, o hangar precisa estar completamente cheio para que não dê vagas bugadas. Então vamos lá. Hangar está cheio. A gente vai substituir por um Buzzard, tá? Se você tiver o Buzzard comprado, basta ligar para Pegasus e ir solicitando o Buzzard e vai armazenando dentro do hangar, que ele se torna um veículo pessoal. Olha só, vou substituir aqui por um Buzzard, já substituí, ok? E a minha aeronave já está completamente salva. Exatamente. Sem necessidade, tá, galera, de pegar vaga bugada. Ainda bem, ok? Outro detalhe, tá, galera? Dentro do nosso caminhão fica uma cópia, né, desta aeronave que a gente acabara de pegar do amigo. Então, para que não tenha nenhum problema e a gente possa continuar a fazer o glitch de pegar veículos do amigo, a gente vai vir aqui comprar uma Fage ou um Elege e vamos colocar dentro do caminhão, onde fica aqui, ó, uma cópia dessa aeronave. E aí é só repetir o glitch, porque a MK2 foi pro lugar do veículo grátis que a gente solicitou. Like no vídeo, tutorialzinho para quem não sabia, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.